Olá, vontade de Deus. A presença de Deus nos proporciona paz, aumentando as resistências humanas para os embates cotidianos. Sutil e poderosa ao mesmo tempo, é um dínamo gerador de energias que recarrega as baterias da alma, da mente e do corpo, mantendo-os em condições estáveis de equilíbrio e ação. Como a enfermidade resulta de desequilíbrios nos campos moleculares responsáveis pela harmonia funcional das células, a saúde se estabelece quando a corrente divina passa com regularidade pelo sistema de ação aglutinadora dessas partículas de vital importância. Com ele, o temor desaparece, oferecendo lugar à coragem, que expressa bem-estar e segurança íntima. A evocação de Deus expulsa as preocupações e a insegurança, surgindo a serenidade e a confiança. A presença de Deus anula as recordações deprimentes e perniciosas que se clarificam com as esperanças de felicidade. Em Deus encontras a luz para discernires com acerto, pensando corretamente, falando com sabedoria e agindo com precisão. Ante Deus, tudo é possível. A saúde de alguém, o êxito, as tuas necessidades são convenientemente atendidos, porque Deus é o poder. Assim, quando hajas feito o máximo ao teu alcance e os resultados não sejam conforme esperavas, não te exasperes e aguarda um pouco mais. Este não era o momento, e se houvesses logrado o êxito, isto não te seria conveniente. Permite, pois, que se faça a vontade de Deus e não desanimes nunca. Preparemo-nos para mais uma meditação, adquirindo a postura mais adequada, sentado, deitado, uma postura confortável para nos manter atentos a esse processo de interiorização que nos conduz a esse mundo de paz interior, a fim de que possamos sentir a vontade de Deus em nossas vidas. Paremos um instante, respirando normalmente, observando como está a nossa respiração, sentindo o ar que entra, o ar que sai, para que neste movimento nós possamos ir deixar saindo na expiração todos os nossos medos, nossas angústias, nossas incertezas, e deixando entrar na inspiração toda a força e coragem que Deus nos oferece para lidarmos com todas as dificuldades que a vida nos apresenta. E continuemos assim, inspirando e expirando normalmente, sentindo esse ar que entra e renova todas as nossas energias interiores, sentindo que esse ar que entra carregado de energia vital recarrega todas as baterias das nossas células, melhorando o seu funcionamento,
melhorando o funcionamento de todos os nossos órgãos. E nesse instante nós conduzimos a nossa respiração para aquela área do nosso corpo que mais necessite de renovação, de alívio, de saúde. E assim, acalmando as nossas sensações físicas, asserenando as nossas emoções e os nossos pensamentos, vamos tomando consciência de onde estamos, como nós estamos, para podermos fazer o melhor. Então, neste momento, sinta seu corpo. Observando todas as sensações físicas que lhe chegam. Apenas observando como ele se encontra nesse instante. Sem nenhuma censura. Observemos também as nossas emoções. Quais vêm à tona neste momento e você toma consciência dela ou delas, sem julgá-las, apenas acolhendo-as, observando-as, e deixando que a sua parte sabe através da sua respiração, automaticamente vá transformando o que precisa e pode ser transformado para melhor. Se lhe surge a emoção do medo, observe, acolha. Sem julgar, sem condená-lo por estar aí com você. Se for angústia, acolha. Permita que ela se expresse e você toma consciência dessa expressão. Sem também brigar com ela, porque ela esteja aí com você nesse instante. Você acolhe e deixa sair. Observa agora os pensamentos que surgem. Positivos ou negativos, você acolhe todos eles. Sabendo que eles estão aí presentes. São seus. E você, como um observador atento, olha, observa, também sem julgar, sem condenar, e vai deixando ele passar, passar, percebendo que você é muito mais do que as suas sensações, as suas emoções, e os seus pensamentos. Você se dá conta que é uma essência divina
manifestada no corpo, para atender a essa vontade divina de evoluir, de crescer. E você se deixa impregnar nesse instante por essa energia boa, gostosa, que vai tomando conta de todo o seu ser, renovando todo o seu sistema energético, impregnando as suas células físicas com essa energia divina que proporciona vida. Você se deixa envolver nessa luz que vem de cima. E uma profunda sensação de paz vai tomando conta de todo o seu corpo, de todo o seu ser. E você sente o fluxo dessa energia percorrendo todo o seu corpo, sabendo que nada de mal pode lhe acontecer. E você permite que essa renovação das suas forças se dê automaticamente, sem esforço algum. E você sente essa conexão mais profunda com Deus, para perceber e entender a vontade dele para com você, deixando que ele atue em todo o seu sistema de pensamentos, de emoções, de sensações. Para equilibrar, harmonizar, para permitir uma harmonia funcional de todas as suas células, de todas as suas emoções e os seus pensamentos. E você se deixa envolver por essa alegria imensa e por uma gratidão profunda por estar aqui agora, nesse momento, buscando fazer o seu melhor, buscando doar o melhor de si em função da vida, do bem-estar, da alegria, da felicidade, guardando consigo a certeza da presença de Deus em sua vida, abençoando todos os seus esforços, ajudando a caminhar, a prosseguir sempre. E que Ele, nosso Pai, nos abençoe e nos dê a sua paz.